Olá, sejam bem-vindos! Antes de iniciar, já se inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Carolina Portaluppi continua aproveitando os dias ensolarados e quentes na Europa. Recentemente, a filha de Renato Gaúcho, técnico do Grêmio, compartilhou em suas redes sociais novas fotos se divertindo em uma praia na Itália. Em suas postagens, a influenciadora aparece radiante, desfrutando de um mergulho em Spiaggia del Principe, uma praia de beleza deslumbrante localizada na região da Sardenha. Para essa ocasião de lazer, Carol optou por um biquíni elegante que destacou suas curvas de maneira sofisticada. Ao divulgar as fotos em seu perfil do Instagram, Carolina Portaluppi recebeu uma enxurrada de elogios. Simplesmente encantadora, adoro seus biquínis, todos são mais lindos que o outro. E você continua maravilhosa como sempre, deslumbrante, que mulher incrível, você sempre arrasa, foram algumas das mensagens carinhosas que ela recebeu. Já me conte nos comentários que nota de 0 a 10 você daria para ela. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Até a próxima!